sou o Chiquinho, esse é o canal Garagem NR. Sejam todos muito bem-vindos. E hoje, galera, tô aqui, Shark Tank da área 48, bicho pegando. Vem aí, ó, dianteiro aspirado versus o Chevette do Nego Velho, AP20 válvula turbão. É nóis, tamo junto. Começando mais um vídeo pro canal daquele jeito, encontrando os amigos aqui em Balneário. Como é que é o nome do canal mesmo? Arroba no prêmio, segue lá. É, nós estamos juntos, todo mundo fazendo conteúdo aqui. Chevette do Nego Velho versus a goleta aspirada, teto baixo ali. Clica aqui, ó. Eu falei em outro vídeo sobre aquilo ali, me lembra muito o Rio Grande do Sul. Lá em meados de 99, alguma coisa, o pessoal rebaixava o teto dos carros para ter uma aerodinâmica melhor. Falhada, né? Arrancou meio falhando, mas poupou equipamento, porque aqui também vale poupar o equipamento, pessoal. Aqui é mista, então tem que poupar o equipamento, né? O gol falhou, ele viu que o gol falhou, ele tirou o pé e foi só, deixou rolar. E é isso aí, pessoal. Assim que a pista voltar, tiver mais passadas da lista top, tamo aí. Esse é o Shark Tank da área 48. É quem tá entrando, Shark Tank é quem tá entrando. Agora o golzinho ali, ó, deu pau, vai sair pela lateral, vai entrar novos carros para disputar o Shark Tank. Assim que tiver mais evolução, chamo vocês na pista. É nós, gurizada. E agora, gurizada, acabou o Shark Tank, categoria Top Race, que é uma categoria diferente, né? Não tem nada a ver com a lista área 48, mas roda junto, né? Que é o que faz a lista andar. Ali, ó, carro da Giro, Street Custom, ou deu ruim lá pro gol bolinha, deu algum BO. E olha só que coisa linda esse carro que vem entrando na pista. Carro da Giro Racing aí na categoria Top Racing. Desculpa aí a filmagem meio abrupta, pessoal, tava ajudando os guri a alinhar os carros. E aqui nós filma, alinha carro, faz o que tiver que fazer. Pessoal, solta foguete aqui na arrancada, pessoal. A arrancada aqui é diferente. Um.
Honda versus Gol Turbo. Pelo adesivo Gol, apelido é Tomate. Daquelas versus o Gol ali, ó, da 1009 Motorsports. Entendi, pessoal, o Gol vai arrancar do WO, a Chevy vem depois. De Lasanheiro, Lasanheiros Live, eu tenho uma Chevy 500 igual a essa. Eu tenho uma Chevy 500 igual a essa, só que a minha é feia e é manca. Tá dando risada aqui, ó. Essa anda muito. Burnout sempre violento.
burnout, mas ele sempre dá uns burnoutados. Hoje é que não tá pregando aí. Ó, vai. Essa é a categoria, como o Diego locutor falou, é a Top Race. Já foi rei da lista de rua, sempre faz um bom trabalho, um bom burnout. Notificações para não perder nada disso tudo que está acontecendo aqui no canal Garagem NR. Eu sou muito grato pela audiência de vocês, muito, mas muito obrigado. Não deixem de seguir os nossos apoiadores aqui, link na descrição. É nóis, tamo junto. Até a próxima, gurizada.